Quer saber por que estudar na Unipinhal e se tornar um profissional de sucesso? Sou o professor Ademir Júnior, coordenador do curso de farmácia Unipinhal. Estou aqui para convidar você a fazer o curso de farmácia. O curso oferece a você, estudante, grandes oportunidades para se dar bem na vida profissional e se destacar no mercado de trabalho tendo um futuro promissor. No âmbito profissional farmacêutico, estão previstas 135 especialidades de atuação. Inovamos e crescemos a cada dia. Aqui na Unipinhal, o curso de farmácia é referência na região. Estruturado em eixos de formação, contemplando atividades teóricas e práticas, estágios curriculares e atividades complementares e de extensão, articulando a formação acadêmica à atuação profissional. Apresenta um corpo docente especializado com professores titulados. Aqui, na Unipinhal, você aprende na prática, realizando atividades práticas em laboratórios didáticos especializados e estágios em campos de atuação profissional da área farmacêutica, visando ao desenvolvimento de competências, habilidades e conhecimento. Venha se destacar e ser um profissional de sucesso. Venha para a Nova Unipinhal, como você sempre quis!